Você está querendo prolongar a vida útil do seu console de videogame? Pois bem, eu vou deixar nesse vídeo 3 dicas que vão te ajudar bastante aí no seu intuito. Fica comigo, bora lá! Fala pessoal, sejam bem-vindos, galera gamer que nos acompanha aqui pelo meu canal Roberto in the Game. É um prazer estar aqui sempre produzindo conteúdo bom de qualidade para vocês. Se vocês ainda não fazem parte da família de inscritos do nosso canal, se inscreva, aperta aí no botão vermelho, tá bom? E se já é inscrito, veja se o sino de notificações está ativado. Beleza, pessoal? Deixa o like, comentários e dá uma passada aí na descrição desse vídeo que tem muita coisa interessante, monitor gamer e também o nosso grupo no WhatsApp. Bom, pessoal, hoje eu vou deixar aqui algumas dicas, né, que eu mesmo tive a disponibilidade de trazer para vocês aqui, né, coisas que eu aprendi, eu acho que são dicas importantes para que você realmente mantenha o seu console bem cuidado, prorrogando a vida útil dele. Às vezes a gente acha que só passar um paninho, manter longe de poeira ou longe de pessoas que possam esbarrar nele, bater, derrubar no chão, é o suficiente para você manter uma vida prolongada aí do seu console, mas nem sempre é só isso. Assim como no PC, você precisa tomar alguns cuidados e fazer algumas revisões ou ter certas práticas durante o seu uso que vão evitar que o seu console vá pro brejo mais cedo do que deveria. E é mesmo, e é? Por que é mesmo? E a primeira dica que eu tenho a deixar para vocês é com relação ao local onde você armazena o seu videogame. Eu vejo fotos aí nas redes sociais, na internet, de pessoas que deixam o seu Xbox, por exemplo, o PlayStation, no chão, em cantos com umidade, ou então deixam naquelas frestas bem estreitas de estante, onde a gente colocava geralmente ali o DVD player, né, o videocassete. Colocam, por exemplo, o Xbox Series S ali, cara. Meu, sem nenhuma distância, dá pra caber dois dedos ali de onde está havendo a dissipação do ar até a madeira em cima ali, que já termina o nosso móvel, né? Tem a prateleira do nosso móvel. Isso está totalmente errado, segundo as recomendações das próprias empresas. Aquele local, seja para Xbox de nova geração, de antiga, PlayStation 4, Xbox 360, aquela saída de dissipação de ar tem que estar totalmente livre, tá bom, pessoal? Ela tem que estar livre para que possa ser dissipado esse calor que sai todo de dentro do teu console. E os lugares onde você não tem essa dissipação principal de ar, também tem que ter entre 10 e 15 centímetros ali de distância, né, do móvel ou de alguma coisa que você vai colocar ao lado do console. Você pode me dizer que já usa o seu console há 3, 4 anos assim e nunca deu problema, mas o fato de uma pessoa sair de uma balada embriagada, pegar o carro para dirigir, não quer dizer que ela nunca vai ocasionar um acidente, tirar a vida de uma pessoa até a sua própria vida. Então, você deixar o seu console nessa situação não quer dizer que você está cuidando dele como deveria ou que a vida útil dele vai ser a mesma que deveria ser se você tivesse tomado essas atitudes. A segunda dica que eu tenho para deixar para vocês é uma dica que talvez vocês nunca tenham ouvido, mas é algo muito importante considerando a parte técnica da coisa, a parte técnica de lidar com produtos eletrônicos. Imagine só, você compra um Xbox Series X e você decide jogar um jogo bem pesado nele, um Forza Horizon 5 ou um outro game aí que você considere pesado, que esquenta o console, que aumenta ali a frequência de CPU e GPU. Enfim, teu console vai esquentar bastante para rodar esse jogo. O que você faz geralmente, principalmente esses consoles de nova geração, PlayStation 5, Series S, Series X, eles ligam muito rápido. Em menos de 20 segundos, às vezes, o seu console já está ligado. E em menos de 30, você já está iniciando o jogo e indo de uma temperatura ambiente para uma temperatura lá em cima, 50, 55 graus. Isso pode causar um certo choque nas esferas de cobre que unem a tua placa-mãe à APU do videogame. E a longo prazo, isso pode ocasionar o trincar dessas esferas ou até o deslocar ali delas. E você precisará contratar o serviço de manutenção chamado o famoso reballing. É o que acontecia muito no Xbox 360, quando ele esquentava demais e aí soltava essas esferas ou trincava ali que unia a placa-mãe a APU do console, né, e dava as três luzes vermelhas da morte, como a gente bem conhece. Obviamente que os problemas que eram ocasionados no Xbox 360 era por conta também de uma deficiência técnica de hardware da época. Isso não vai acontecer nesses consoles agora tão fácil, mas a longo prazo, se você não tomar cuidado com essas atitudes, isso pode ser um problema
para você. A mesma coisa na hora de você desligar o console. Você geralmente você sai do jogo, desliga o videogame e já era e deixa lá. No caso do Xbox, ele até fica rodando o cooler ali um tempo, né, para dissipar mais esse calor, mas principalmente em dias mais frios, não é legal que você desligue o seu videogame totalmente assim de repente, tá? Principalmente PlayStation 4, Xbox One, enfim, é ideal que você desligue, saia do jogo e você desligue o videogame depois de 5 minutinhos. A mesma coisa na hora que você ligar o teu videogame. Ligue o videogame, deixa na dash ali uns 5 minutinhos, 10 minutinhos, né? E aí depois você inicia o teu jogo pesado e assim você vai conseguir evitar maiores danos e prolongar a vida útil do teu console. E a terceira dica que eu tenho para deixar para vocês é com relação à manutenção preventiva. Às vezes algumas pessoas têm consoles há 2, 3, 4 anos e acham que ele não precisa de uma manutenção preventiva. O que é a manutenção preventiva? É para você prevenir danos futuros. Ou seja, você fazer uma limpeza no teu console, uma lubrificação de algum componente que precisa ser feito, dar uma olhada em capacitores, se tem alguma coisa estufada ou não, e principalmente trocar a pasta térmica do seu console. Sim, assim como no PC, esses dias mesmo eu troquei, depois de quase 2 anos, a pasta térmica da minha CPU e da minha GPU. É necessário que você faça isso. Dependendo da qualidade da pasta térmica, dá para ficar até mais tempo, uns 3 anos tranquilo. Mas a pasta térmica, assim como muitos outros produtos, tem um tempo de vida útil. E o tempo de vida útil, estourando esse tempo, você pode ter um superaquecimento do teu console por conta disso. Superaquecimento, lembra do Ribalin? Associaram aí os negócios? Sim. Então é muito importante que vocês façam esta revisão no console de vocês. Já tem o seu console aí há uns 2, 3 anos? Opa, já tá na hora de começar a pensar em trocar a pasta térmica do console e fazer aquela limpeza geral, aquela revisão bacana, tá bom, pessoal? Se vocês seguirem essas 3 dicas, vocês podem aumentar aí com certeza a vida útil do seu console, dependendo também da questão de uso de cada um e tudo mais, tá? Mas é certeza que você vai melhorar bastante aí a vida útil dele. Gostaram das dicas? Deixa o like, comentários, fiquem com Deus, até a próxima. Fui-me!